Olá, seja bem-vindo a mais um episódio da série A Palavra e a Bola. Eu sou Gessé e hoje a nossa palavra se encontra no livro de Isaías, capítulo 43, versículo 19. Se você quiser acompanhar, fique à vontade. A palavra diz assim: Vejam, estou fazendo uma coisa nova. Ela já está surgindo. Vocês não a reconhecem? Amém. A palavra de hoje nos mostra para não termos medo do novo. Sim. Porque Deus, todos os dias, Ele nos dá uma nova oportunidade. E Ele sempre cria oportunidades para que a gente experimente o melhor desta terra e o melhor que Ele tem para cada um de nós. Por isso, a gente não pode ter medo do novo. Eu vou contar uma experiência própria que está acabando de acontecer em minha carreira, na minha vida profissional. Durante 10 anos da minha vida no futebol, eu sempre atuei na mesma posição, de volante, certo? Às vezes fazia, né, quando precisava, fazia uma ou outra posição, mas só para quebrar um galho. Mas sempre atuei como volante na minha profissão. Só que durante um tempo eu vi que parecia que o meu corpo ou até mesmo as minhas características foram mudando para que eu mudasse de posição, para que eu virasse zagueiro. Mas eu não queria aceitar isso. Eu queria continuar, apenas com a minha profissão. Mas parece que Deus estava me mostrando, não. Agora é o momento de você trocar, de você viver novo na sua profissão, mudar a sua posição que você até hoje você atuou, né? E eu naquela minha coisa de talvez por medo de experimentar o novo, como acabamos de ler ali, ou talvez por não sair da zona de conforto, porque sempre foi a minha posição e eu queria ficar ali, né? Apenas atuando como sempre foi na minha vida profissional. Mas só que no atual momento em que eu estou, no time em que eu estou aqui no Avenida, no Rio Grande do Sul, eu tive a oportunidade de jogar de zagueiro. E aí eu mudei totalmente o meu pensamento. O que eu pensei e falei comigo mesmo? Se Deus está me mostrando que é isso, que é para me experimentar um novo na minha vida profissional, é isso que vai ser. Então eu mudei totalmente a minha mentalidade e aceitei isso para minha vida. Agora, a partir de hoje, eu mudei a minha posição dentro de campo e vou começar a atuar como zagueiro. 10 anos atuando como volante e daqui por diante atuarei como zagueiro. E graças a Deus venho fazendo boas partidas, venho tendo boas atuações nessa minha nova posição dentro de campo. Porque deixei que Deus guiasse meus caminhos. Aceitei e vi que Ele estava comigo e não poderia ter medo de experimentar algo novo para minha profissão. E é isso que Deus quer para cada um de nós, independentemente da área. Mas só que essa palavra vai muito além, né, de nossa profissão, de nossa vida pessoal. Deus, Ele quer principalmente que a gente experimente algo novo para nossa vida. Sim, Ele quer uma vida nova para cada um de nós. Algumas pessoas têm medo de experimentar o novo. E o que é o novo? De caminhar com Deus. Talvez com medo do que as pessoas vão dizerem, talvez com medo de, se caminharem com Deus, vão deixar de fazer coisas que elas atualmente fazem e desagradam a Deus, vão deixar de viver, algumas pessoas acreditam, né? Mas é totalmente ao contrário. Aqueles que experimentam o novo, ou seja, a nova vida caminhando com Deus, com certeza a sua vida jamais será a mesma. Você terá paz que excede todo entendimento. Você terá uma vida familiar abençoada, você estará, onde quer que você esteja, você estará em paz, contagiando o ambiente, porque você sabe que a presença de Deus está com você, e certamente essa será a melhor escolha da sua vida. Sabedor que Deus estará com você, dando forças para enfrentar qualquer dificuldade e estando com você nas conquistas, mostrando que tudo valeu a pena. Então, não tenha medo de experimentar o novo. Deus quer para cada um de nós que a gente tenha isso em nosso coração. Sabendo disso, a gente vai viver grandes coisas nessa vida e nos conduzindo e ajudando outras pessoas também a irem para a vida eterna. Amém? Muito obrigado por estar conosco em mais um vídeo. Se você gostou dessa mensagem, que possa curtir, comentar, compartilhar, a fim de que nossas mensagens possam ser alcançadas por outras pessoas também. Beleza? Grande abraço, fique com Deus, até o próximo vídeo.